acontece o massacre. Os canais de TV estão lotados de gente exibida e sedenta por fama. Alguém mais está? Vocês não querem lutar conosco? A luz foi suprimida imediatamente.
mestre devia ter ensinado você a não... Ora! Conceda a você o pedido do seu Jedi! Antes isso do que mais contar. Sofrerem com um golpe final esmagador.